think we can't compete after losing six players? Think our schedule is too ambitious? Think last year was a fluke? Think again. Rima por ter talento, eu rimo porque eu tenho uma missão. Sou porta-voz de quem nunca foi ouvido. Os esquecidos lembram de mim porque eu lembro dos esquecidos. Tipo embaixador da rua. Só que meu brilho no meu olho, os falsos já recua. Vários cordeiros velhos de novo gritando que tá pronto. Eu vi, não é de pegar o dinheiro igual puta faz ponto. Aqui tem meu confronto e se me dá um desconto. Aí, caminho nas calçadas sempre, nunca te vi. Enquanto os otários se acham, os valores se perdem. Sobra pra quem tem em falta, se isso pra mim não serve. Não, mano, não tô com os vermes panguando. Montando as track, eu e os moleque tamo trampando. Burlando as lei, um bagulho eu sei. Já que o rei não vai virar humilde, eu vou fazer um humilde virar rei. Me entenda nesse instante, essa cerimônia marca o começo do retorno do Império Axante. Atabaques vão soar como tambores de guerra. Meu exército marchando pela rua de terra pra tirar a medalha dos canalhas sem aura boa. E o triunfo mesmo pra nós é o sorriso da coroa. Nós quer mulher sim, quer um din também. Quer ver todos os neguinhos lá vivendo bem. Só que aí pra mim a luta vai além. Quem pensar pequenininho, tio, vai morrer sem. Não faça mais que alguém não, só sair da lama. Os que caiu foi porque confundiu respeito e fama. Na minha cabeça não existe equívoco a menos. O jogo é sujo, vai ganhar mais quem erra menos. Eu fiz meu próprio caminho e o meu caminho me fez. Não é qualquer dinheirinho que vai tirar a lucidez que eu carrego na mente, tio. Segunda chance é só no videogame, então é bom ficar ligeiro. Na pista, pela vitória, pelo triunfo. Conquista, se é pela glória, uso meu trunfo. A lua é nós. Voltamos de nós, brigamos por nós. Na pista, pela vitória, pelo triunfo. Conquista, se é pela glória, uso meu trunfo. Tio, a lua é nós. Voltamos de nós, brigamos por nós. Milhares de olhares imploram socorro na esquina. No morro a fila anda, a caminho da guilhotina. Várias queimas de arquivo, diária com a fome. E vão amontoando os corpos de quem não tem sobrenome. Eu vi com os próprios olhos a sujeira do jogo. Minha conclusão é que muito buzo ainda vai pegar fogo. Aí, todo maloqueiro tem em si motivação pra ser Adolf Hitler ou Gandhi. E se a maioria de nós participou arrebento, a porra do congresso tá me chama faz tempo. Eu nasci junto à pobreza que enriquece o enredo. Eu cresci onde os moleque vira homem mais cedo. Com as mochilas do aluno presente, as tag com nome, as garrafas de vinho nas costas dos neguinhos. Não vim pra trair minhas convicções em nome das ambições e arrebatar multidões ao diluir meus refrões. Não, eu podia, e se eu quisesse vendia. Mas sou tudo aquilo que pensaram que ninguém seria. Se o rap se entregar, a favela vai ter o quê? Se o general fraquejar, o soldado vai ser o quê? Tem mais de mil moleque aí querendo ser eu, imitando o que eu faço, tio. Se eu errar, fudeu. Ser MC é conseguir CH.aço. No fim das contas, fazer rima é a parte mais fácil. Já escrevi rap com as ratazana passeando em volta, tio. Goteira na telha, tremendo de frio. Quantos morreu assim e no fim, quem viu? Meu, cês ainda quer mesmo ser mais rua que eu? Na pista, pela vitória. Aí, o que seria das vitórias, seus sonhos? Mas esses mesmos sonhos levaram meus amigos a uma jornada sem volta, tá ligado? Isso é foda, parceiro. Seus sonhos podem te atrasar, como pode te adiantar. Boa sorte.
Bebidas e baseados me dope e eu durmo. Bebidas e baseados me dope e eu durmo. Quando eu tiver cercado, me despeço do mundo. Serei como sinais de chagas, um milagre soturno. Uma foto de cabeceira, uma fase, um assunto. Enquanto sonho, a alma voa pelo universo em segundos. Querem ser o melhor MC, quero ser o melhor vagabundo. Nadarei até o Titanic, jantarei lá no fundo. Por mais que o pôster na parede não fique, que fique meu túmulo. Como o começo da próxima fase, me em outro mundo. De novo meu berço, de tudo esqueço, de novo meu tudo. Sonhos ruins não, por favor, deixa eu sonhar de novo. Sou Dreamcatcher, The King, já assombro no sopro. Os teus sonhos sou como Kruger, só ouço teu socorro. Sonho como Montana, lavando o prato, preço do topo. Sou mais que imagine do Lennon, com veneno do Venom. Meus pesadelos são piores que Dario Argento em Demons. Pois as duas vivem e o mal está nelas. Nelas em meus sonhos de paixão singela. Pelas horas em que perdi a fé eu jamais quis ela. Alarme toca 5 horas, já é dia na favela. So we just spoke to Mike Lloyd. Now we're speaking with Jonathan Tavernari. Give us your thoughts on shooting the three-pointer and what you do to be the great three-pointer that shooter that you are. I guess just practice a lot, you know, get up in the morning and just go to the gym and just, you know, just get shots up, man, and just make sure I knock down the actual pass and, you know, coach room plays for me, come out of screens and that's about it, man. Just make sure I knock down jump shot. Mike gave us a little of his thoughts on style as far as shoes are concerned. What are your thoughts on style and who has good style on this team? I'm the cutest boy on the team by far. Nobody needs to argue that. That's hands down. I'm the cutest guy on the basketball team. Everybody knows that. Just ask the girls in the stands. And by style, I think y'all should come see me after the games. The only person that topped me when it comes down to style, you know, after the games is Coach Rose. He got some nice ties, but besides that, I'm the best dressed man in this building. Every day, day in, day out. Check out the J's right now. Check out the shoes. By far. So, that's by far. Look, he got a broken down shoe. That's not even his. That's not even his. And look at me now. Got the inside of blue. Got the little gold. And I mean, I just got style. That's okay. How it is. Okay, you talked enough. My turn now. I heard we're about 40 miles out of Paris right now. So, you got to drive over there. I'm here with Chris Miles right now. Just hanging out. Trying to get our bags now. We don't know where we're going. Try to place this. Do you know where you're going though? Just follow Trent. You know how he always do in the season. He leads, we follow. Coach Rose is smiling. That's always a good deal. Make sure you get the Eiffel Tower. that's always a good thing, seeing Coach Rose smile. Just chilling right now. Pass some bridge here. Pretty cool thing right there. Right there, pretty tight. The little building over there. We're going to look at Lee.